Montana. Big Sky Country. The Treasure State. People got a lot of names for it. I just call it home. Lived here my whole life. Still amazed at how beautiful it is. Maybe that's what blinded us to how ugly the people were getting. Good day to you, brother. You don't understand. No one took these groups seriously. They were different. Religious. Militant. It was a goddamn cult. Collapse is upon us, my children. They started buying up every farm for miles. Then the radio station. Not long after that, they even had the fucking cops. Their own sovereign religious state. Built right here. Under our noses. Ain't no one coming to help us. The government can't do shit. We're on our own. Fans, we save those lost souls, whether they want to be saved or not. People don't want to believe groups like this exist. People are scared, man. Some will wish to harm us. Some will wish to destroy all that we have built here together. Some will betray us. We don't know what he's capable of. Ow. Who? Their leader. Joseph Seed. They call him the Father. And those in the outside world are blind. They do not believe. They have no faith. But I will make them see. Hey, Rookie. Rookie. You're wasting your time. There's no signal out here. Crossing over the Henbane now. Motherfucker. Jesus. We're officially in Peggy Country. How much longer? Just long enough for you to change your mind. So we can turn this bird around. You want me to ignore a federal warrant, Sheriff? No, sir. I want you to understand the reality of this situation. Joseph Seed, he's not a man to be fucked with. We've had run-ins with him before. They haven't always gone our way. Just sometimes. Sometimes it's best to leave well enough alone. Yeah, well, we have laws for a reason, Sheriff. And Joseph Seed's gonna learn that. Pratt, open a call with dispatch. 10-4. White Horse to dispatch, over. Marino. We're approaching the compound, Nancy. Over. Roger, Sheriff. Planning to go through with this? Over. We are. Unfortunately, still trying to talk some sense in our friend, the Marshal. Over. All right. Lucky I'm not there. Get into any trouble, you just let me know. Over. 10-4, over and out. Maybe we should have brought Nancy along with us instead of the Probie. These Peggies wouldn't fuck with her. Pratt. Why do you keep calling them Peggies? Project at Eden's Gate, PEG. Peggies is what the locals call them. You know, they started off harmless enough a few years back, but now they are armed to the teeth. You know, they're looking for a fight. Are you scared, Sheriff? We're here. Compound's just below. Oh, my Jesus. This is a bad idea. Last chance, Marshal. We're going in. Set her down. Right. Roger that. Dispatch, you still there? Yes, go ahead, Sheriff. You don't hear from us in 15 minutes. Send in everyone. Call the goddamn National Guard if you have to. Over. Yes, sir, Sheriff. I'll be praying for you. Listen up. Three rules. Stick close. Keep your guns in your holsters. And let me do the talking. Got it? Got it. Rookie! All right, everyone. Stay sharp. Let's go!
church. Stick close. Olá, malta do YouTube. Stay calm, everyone. Go about your business. This doesn't concern you. Estou então aqui no Far Cry 5, pessoal. Trazer aqui o primeiro vídeo. Yeah, but they don't respect badges much here. They'll respect a 9mm. Not every problem can be solved with a bullet, Marshal. E como está a dizer, vou trazer então aqui o primeiro vídeo com a introdução ao jogo Far Cry 5. E o jogo começa logo aqui com o xerife, um Marshal e mais outra agente, que é Hudson, prestes a irmos capturar o líder de uma seita que se chama John Sieve. Take from us, take our guns, take our freedom, take our faith. We will not let them. Sheriff, come on. Hold on, Marshal. We will not let their greed, or their immorality, or their depravity hurt us anymore. Sheriff, there will be no more suffering. Joseph C., I have a warrant issued for your arrest on the suspicion of kidnapping with the intent to harm. Now, I want you to step forward and keep your hands where I can see them. Okay, you'll show us Joseph C. There they are. The locusts in our garden. See, they've come for me. They've come to take me away from you. They've come to destroy all that we've built. Do not touch that service weapon! Hold on and don't stand down! Stand down! Put your guns down! Everyone calm down! We knew this moment would come. We've prepared for it. Go. Go. God will not let them take me. Vamos aqui os Edenets. I saw when the Lamb opened the first seal, and I heard, as it were, the noise of thunder, one of the four beasts say, come and see. Step forward. And I saw. And behold, it was a white horse. And hell followed with him. Rookie, cuff this son of a bitch. God will not let you take me. Rook, put the cuffs on him. Oh, vamos lá chamar aqui o Joseph Seed. Sometimes the best thing to do is to walk away. Não joga mesmo com o baralho todo. Este gajo. Já deu para perceber isso. Let's go. Está-me até a fazer lembrar um bocadinho agora a cena do Arkham Asylum, do Batman a fazer escolta ao Joker. Marshal, take point. We're going right. On it. É uma cena assim parecida. Bom.
Entretanto, o que posso dizer do aqui do já um bocadinho do grafismo é que está muito bom. E o Far Cry joguei apenas o 4. E joguei também o Primal, que não acabei. Tenho até dois vídeos no meu canal. Aqui, se vocês depois quiserem ver, podem assistir, que está no meu canal. Só apenas dois vídeos. Depois foi uma série que eu não cheguei a concluir. Ok, aquele gajo mandou-se para cima da hélice para parar o helicóptero e morreu, virou carne para hambúrguer. Só para... Grande introdução aqui ao Far Cry 5. Começa bem. O Marshall está aqui todo lixado. O xerife desapareceu. Dispatch. Oh my God. Everything is just fine here. I don't need to call anyone. Yes, Father. Praise be to you. No one is coming to save you. Everything is unfolding according to God's plan. I'm still here with you. The first seal has been broken. The collapse has begun. But we will take what we need. We will preserve what we have. And we will kill all those who stand in our way. And these, the harbingers of doom, will see the truth. Begin the rebate! We gotta get out of here. O Marshall já saiu, a agente Hudson foi levada e eu convém sair daqui também. Dar aqui de já de fuga. Ah, devo informar já que a minha personagem não fala. A Ubisoft decidiu fazer com que não fosse dada vida à personagem principal, ao protagonista, para que o jogador possa sentir mais na pele a história. Sentir-se mais na pele da personagem.
e viver a história com mais intensidade. Eu consegui fugir ali daqueles Edenetas. O Marshall também fugiu. E agora vou aqui baixar-me, pois tenho aqui, alguns Edenetes também. Vou já tratar deste aqui. Partilho aqui o pescoço dele. E apanhar aqui já uma pistola. Ok. Aqui um cano. Explorar aqui um pouco a... Faz um taco de beisebol. Pessoal, eu vou-vos dizer que, pronto, este jogo está a ser jogado num modo novo jogo mais, porque eu já completei o jogo, já joguei o jogo e já o acabei, mas desta vez vou passá-lo no novo jogo mais, porque vou continuar a atualizar aqui o progresso da minha personagem, e à medida que vou fazendo isso, vou também mostrando-vos a história. Novamente, não me importo passar o jogo outra vez, porque gostei imenso da história. Por isso, vou mostrar-vos tal e qual, tudo como se estivesse a jogar novamente, pela primeira vez. Até porque há sítios aqui que eu não explorei, por isso vai haver coisas talvez aqui nos vídeos que eu vos possa vir a mostrar. Bem. Vou então continuar, porque abaixo já estou a ver ali... Já estou ali a ver alguns Edenetes. Perdi um pouco dali de vida, mas não há de ser nada. Bom, vou então agora até com o delegado. Estás bom? Larga lá aí a arma, se faz favor. Temos aqui mais pessoal inimigo a vir na minha direção. Já foste. Estes já foram. Bem, e o cenário está muito bom, pessoal. Jogado de noite. Esta parte aqui de noite está muito, muito boa. Sério. O jogo está muito bem feito. É o que eu digo, a Ubisoft quando faz os jogos não brinca em serviço. Olha só aqui o pormenor dos ali os pirilampos. Ali aqui no meio das ervas e perto das árvores. Muito bonito. Sério. Cenário muito bom mesmo. Bom, não sei se vocês repararam, eu tenho também, pronto, estou a jogar o Assassin's Creed, também estou a passar no meu canal, e vocês já devem ter reparado que há mecânicas do Assassin's Creed que estão aqui no Far Cry. Aliás, eu já falei nisso em algum dos vídeos, há mecânicas muito parecidas, pronto, à jogabilidade aqui do Far Cry. Se vocês prestarem atenção aos vídeos, vão perceber. Bom, entrar. Oh, Jesus Christ. Rook, I'm sorry. I thought they got you. Come on. Come on. Come on. Check the room, Rook.
Oh, Jesus. I had no idea. Fuck. We're putting this whole family away. All of them. Fucking lunatics. We're gonna get out of this, Rookie. First things first, gotta arm ourselves. Here. All right, here's what we're gonna do. There's a road out there. We're gonna take it, we're gonna head northeast. It's probably only a few hours back to Missoula. And then, we're gonna come back here with a goddamn National Guard, and we're gonna take out the rest of these... Okay, shh. Bom, vem mais Edenets. Ok, já nos toparam. E vai começar mais confusão. Só que agora a conversa é outra porque eu tenho uma metralhadora. Disparar para ali para aquele barris. Bom. E o... Aqui o Marshall já avançou. Está ali conta daquele Ethernet que vinha nesta direção. Este ficou ferido. Mas eu acabei com ele. Bom. E vamos lá sair daqui para fora. Ah, convém que esperes por mim, não? Só naquela. Ok. E temos aqui já uma cena intensa de carro. Ah, tem? Não seja por isso. Está-se aqui conta de alguns. E já era. É, pessoal, bem intenso logo. O jogo começa logo de uma forma bem intensa. Apanhar aqui a dinamite. E acho que consegui. Ok, agora vou... Ok. Aqui e bem, até um avião vem contra nós, vale tudo. Bem, estes tipos estão mesmo bem organizados, têm aviões, têm tudo. Bom, que confusão. Bem, passar aqui por meio da explosão. Dar aqui. Acabo de botar na metralhadora. E já foi. Ok. Viemos parar a água.
início bem, bem intenso. Este início está muito bom de jogo. Ok, o delegado foi apanhado. We must give thanks to God. The day I have prophesied to you has arrived. Everything I told you has come true. The authorities who tried to take me from you are now in the loving embrace of my family. Save for one. You know what that shit means? It means the roads have all been closed. It means the phone lines have been cut. It means there's no signals getting in and out of this valley. But mostly it means we're all fucked. Goddamn collapse. They all think the world's coming to an end now. They've been waiting for it, for years. Waiting for somebody to come along and fulfill their prophecy and kick off their goddamn holy war. Well, you sure as shit kicked. Smartest thing for me to do would just be to hand you over. Fuck. Get out of that uniform. We need to burn it. There's some fresh clothes there. When you get changed, you come and see me. We'll see if we can unfuck this situation. Well. Vamos então aqui mudar de roupa. Estamos aqui num bunker. Este tipo que nos salvou, ainda não sabemos quais são as intenções dele, mas não parece que seja má pessoa. Ok. Temos então aqui alguns processos de seleções de roupa e temos aqui um, como vocês podem ver, um trajado Troublemaker. Não, eu não vou vestir assim. Ok, isto é o xerife que desapareceu, o White Horse. Tenho aqui, como vocês podem ver, tenho aqui também a roupa do Assassin's Creed. Eu acho que isto é do Assassin's Creed Origins, do Egito. Do Bayek, deve ser a personagem que controlamos no Assassin's Creed Origins. E isto é a roupa dele.
a roupa do Pagamin, que é o vilão principal no Far Cry 4. E também temos aqui a roupa, temos aqui o Vass, o visual dele do Vass, ou seja, Vass, que é o vilão, também o vilão principal no Far Cry 3. Este é o Joseph Seed, vilão aqui do Far Cry 5, e este é o John Seed. Eu tinha dito que era o John Seed que ia ser capturado, mas não, é o Joseph Seed. Temos aqui máscaras, pessoal, e olhem, podem ver que são imensas. Vem para isto, uma máscara de um cão, de uma águia, de um cavalo, zebra, um olho. É sério, fica um dinossauro. Não, a personagem fica demasiado bizarra assim. Isto é para se eu quiser jogar em... Isto é agir para jogar, por exemplo, no modo online. E tem a sua piada. Tem aqui um alien. Um unicórnio. Até o Pai Natal, pessoal. Está aqui. Um boneco de neve. Um duende. Enfim. Panda. Este panda é um bocado... Tem um bocado de ar alucinado. Sério. Olha só os olhos dele. Muito bom. Bem mar de alucinado. Palhaço. Man. Palhaço bem assustador. Que é... Ele com um sorriso quase a Joker. Okay, temos uma abóbora. Isto é muito Halloween. Ah, e temos a da Páscoa. Já agora estamos na Páscoa. Quem estiver a acompanhar o vídeo, aproveite já para desejar uma boa Páscoa. Ao pessoal que... A todo o pessoal que me acompanha aqui no YouTube. E... Pronto. A toda a gente que me acompanha aqui no YouTube. Uma caveira. Uma boa Páscoa para vocês. É aquilo que eu vos desejo. Uma laranja. Isto é do For Honor, do jogo do For Honor. Do Ghost Recon. Ok, isto Ghost Recon também é um jogo da Ubisoft. E temos aqui do Watch Dogs, Coringa. Rabbids Ladrão. Rabbids Motociclista. Ok. Vamos lá então ver aqui os trajes. O que está vermelho quer dizer que eu ainda não posso comprar. Isto tem imensos. Tripulação de voo. Fuga. Veterano. Batedor. Veloz. É uma roupa assim mais normal. Ok, temos aqui também do Far Cry Primal. A nossa personagem fica que nem o pessoal da pré-história. Blindagem Rainbow Six Siege. Ok, isto é de mais um jogo da Ubisoft. Omega. E Recruta. Ah, ok. Completo um novo jogo mais na dificuldade ínfame para desbloquear este traje. Ok, na dificuldade máxima e posso desbloquear o fato de o uniforme de recruta. Que o uniforme que eu trago no início do jogo. Não me parece. Ok. Vou então aqui à parte superior. Vamos lá então meter aqui... Uma roupa... Ah, exatamente, vou usar esta camisola. Não, esta camisola custa 2700. Vou usar... Ah, tenho esta t-shirt do Assassin's Creed Origins.
Eu tenho 4 mil dólares. O t-shirt custa 1.800 dólares. Ah, que feliz, vou usá-la. Esta t-shirt está muito boa. Portanto, vou usá-la. É, isto é que é amor à pátria. Uma... Que... A bandeira dos Estados Unidos numa camisola manga cava. Acho que sim. Bom. Vamos ver aqui uma... Ok. Estas calças. Vamos ver aqui umas calças que eu já tenho desbloqueado. Ok. Isto é calças à cowboy. Não, mas eu vou usar talvez uma cara clara. Exatamente. Vou ficar assim. E temos aqui também os penteados. É, pessoal, posso usar o cabelo completamente rapado. Acho que vou manter assim. Está assim a minha personagem fica assim mais parecida comigo, com este penteado. Vou manter-me assim. Tenho também chapéus que posso usar. Os que estão aqui com o símbolo, pronto, com aquele símbolozinho amarelo no canto, é porque já, pronto, já estão desbloqueados. Aqui este chapéu de cowboy, tenho aqui estes óculos. Eu vou manter estes óculos aqui de tripulação de voo. E vamos colocar umas luvas. Vou usar umas luvas pretas, exatamente. E já está. Nossa personagem está então. Já está então equipada. E agora diz ali para falar com o Dutch, pessoal, para isso vai ficar para o próximo vídeo. Que eu vou encerrar este vídeo por aqui. Esta foi a introdução ao Far Cry 5. Já sabem. Deixem o vosso like se tiverem gostado do vídeo, comentem à vontade e subscrevam-se ao meu canal, já sabem que serão bem-vindos. Grande abraço, fiquem bem, tchau e até ao próximo vídeo.